Bancada Fratelin Hall Fiscalização Urgente e Hospital Nacional, rodear direita problema falta em Moruco. Deputado Sira Husi Bancada Fratelin Hall Fiscalização Urgente e Hospital Nacional Guido Valdares, onde observa direita situação no dificuldade Sira Nebe Hospital enfrenta, relacionado ao problema estoca em Moruco, no menos pessoal saúde, Nebe atua assistência para paciente Sira e hospital refere. Além de problemas estoca em Moruco, no menos pessoal saúde, e temos problemas seluk nebe sai preocupação hanesan qualidade hahan nebe fo paciente Sira. Hospital la higiene inclui fatin ba paciente la suficiente. E confirma duni que ta kia dificuldade relaciona ho falta em Moruco e a dificuldade kona ba tamba raparas tamba Ministério de Saúde rapara la renova contrato sira ba funcionário barak nebe agora dificulta ba serviço hospital nia tu fo assistência ho dia ba itani paciente sira tamba ema menos então sira ni capacidade tu fo assistência agora ne nessa complicado liu compara ho ulu. E a botbalo nebe halu preocupação Miami, nessa por exemplo, qualidade barra nebe foba paciente sira. Liu primeiro a mi hareca tak paciente sira ha nessa rotu la hareba e manimoras. E ta hatenica tak ha hospital lo tem hareba e dida que moras, hareba necessidade nutriente nebe e dida que precisa. No selo com a limpeza hospital rasi que ta higiene hospital rasi mas precisa atenção bot. E no moço fatin a minha rede nessa paciente para que o fatin é bem hospital então complicado e tom para tu belo para o hospital doutor Sira no enfermeiro Sira hospital belo acompanha o dia monitora de dia para paciente dida. Deputado Bancada Fratelin Hateten, dadaung ne Hospital Nasional Mos, enfrenta hela problema atendimento ba paciente sira, tama número paciente barak, mai be pessoal saúde la suficiente atu fo assistência ba paciente sira. E a paciente barak nebe até temos cataxira tu halo de análise baran tem que doutor Sira Ruka fila fale baliur também e o hospital a consegue balo ba clínica privado balo e tem que selo rasic para bel e sira no resultado então ema nebe bit like susara tu bel reta assistência dane e dane preocupação boa também tem constituição rasic até te catax saúde pública né grátis vai ter em povo toma e da né ho intenção a tu garante que até que tem população toma que bel ia acesso ba saúde serviço saúde né ho qualidade mas bem a tu ia serviço saúde né ho qualidade exigência russo estado a tu tem que investe a tu tem que for recurso para a saúde pública bel lá o dia enquanto ia orçamento retificativo né Ministério de Saúde aloca basosa ai moruk hamutuk tokong nen no companhia nebe responsabiliza basosa ai moruk refere ma companhia salimago mai beto agora hospital nacional referral no posto saúde sira continua hasoru problema stokai moruk Adriano Verdial Jaime dos Santos GMN.